aqui, porque nós vamos para a cidade vizinha, porque eu quero comprar aquele ovo de Páscoa do Como Treinar o Seu Dragão, que eu sou fã. E eu sei que tem lá. E aqui na minha cidade eu não achei ainda, então por isso nós vamos lá passear também, dar uma voltinha no shopping, na cidade. Então, vou levar vocês comigo. Aí, ó, vamos levar ela? Viu? O ovo de Páscoa é comprado, ela vai comprar 2 kg de picanha. Deixa! Eu não gosto de carne, ó. Aí, ó, que bonitinho. Olha, R$ 20. Foco. A lasanheira. Mais potes. E eu já tirei aqui o esmalte porque começou a descascar e eu acabei tirando, tá? Então por isso que tô assim. Então, ó, comprei esse letreiro aqui que eu estava doida, apaixonada por ele. E já fazia um tempinho que eu não achava e acabei comprando, achei ele. E ele é assim, que já até deixei prontinho, ó. Aí é só ligar ele na tomada aqui. Ou então colocar pilhas e daí ele acende, é um painel luminoso. Eu comprei esses dois negocinhos aqui, ó, que são duas telinhas, que eu já tenho algumas ali, mas eu queria nessa cor aqui, ó, um cinza. E depois eu vou mostrar pra vocês. Cada uma foi R$ 3 e esse daqui foi 50, esse painel. Peguei esse borrifador aqui, que eu vou fazer uma misturinha pra matar formiga. Porque aqui em casa está com muitas formigas, então aí peguei esse daqui e vou mostrar pra vocês depois fazendo também, ensinar, que eu achei bem bacana. Acabei pegando esses vasinhos aqui pra eu colocar as minhas suculentas. E daí depois eu vou pintar eles, igual esse daqui que eu fiz, ó. Ops. Aí, aquele letreiro, ó, ele vem em duas cartelinhas, assim, com o alfabeto, alguns símbolos e também números, tá? Também peguei cola quente, esse daqui é pra mangueira. E aqui um alicatinho de unha. E daí aqui, eu peguei esse painel aramado de fotos pra colocar lá no nosso home office. Depois eu vou mostrar pra vocês. Eu queria na cor preta, mas não tinha. E nesse modelo aqui, assim, quadrado mesmo, só tinha esse tonzinho. E eu não sei se eu vou deixar assim ou se eu vou pintar, mas aí depois eu mostro pra vocês. E eu acabei comprando também esse estojinho aqui de sombra para a sobrancelha da Ruby Rose. Porque o meu, o Maverick, meu gato, derrubou no chão e quebrou justamente a cor que eu mais uso. Esse aqui era o meu estojinho antigo, ó. E daí acabou sujando tudo. E a cor que eu mais uso foi esse. Ah, gente, eu acabei esquecendo de mostrar pra vocês
que eu comprei aquele ovo de Páscoa. Paguei R$ 55 para poder ter essa coisinha aqui, que eu sou fã daquele filme Como Treinar o Seu Dragão. E na verdade eu queria o Banguela e ela, que é a Fúria da Luz. Mas o Banguela não achei, vou ver se eu acho ainda na cidade, não tenho certeza, mas eu acho que não vou achar. E ela tem um botãozinho aqui, ó. Olha que linda, ela acende. E eu estava apaixonada, doida, pra ter isso daqui. Mas não me julguem, tá bom? Mas era uma vontade e era uma gracinha. Ó, só quem é fã entende. Esqueci de mostrar para vocês que eu também comprei essa garrafa aqui de café na cor cobre. E eu tinha mostrado para vocês também lá na loja Americanas. E peguei essa mesmo na cor cobre, apesar da minha decoração da cozinha ser rose gold. Porque a que eu tinha aqui em casa, ela parou de esquentar, que ela já era bem antiguinha. Então, acabei comprando essa daqui, que não deixa de ser linda também. Então eu vou encerrar esse vlog por aqui, porque agora a gente só vai descansar, não vai fazer mais nada de interessante por hoje. Então é isso, espero que vocês tenham gostado muito. Deixa bastante like aqui para me ajudar, se inscreve no canal e compartilha os vídeos com os seus amigos. Um beijo enorme para vocês e até o próximo vídeo. Tchau!